Salve, salve, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite, boa madrugada. Vamos continuar a live aí com Cyberhunter. Enote. Aí de Cyber, brincar um pouquinho aqui, ó. Jogou algum jogo hoje, ô Note? Ou ainda não? Construir. Jogou Cyber? Tá tendo sala personalizada, né? A live do próximo tá bombando. 60 pessoas lá. Oxe, parabéns pra ele. Fazendo. Ele até chamou pra jogar sala personalizada, mas eu não gosto, não. Dá muita gente assistindo, entendeu? Mas eu mesmo não gosto, não. Jogar um aleatório? Não era like, hoje tem café não, hein? Já é suco. Café mais logo. Geladinha de suco. Daqui a pouquinho eu pego lá. Só vou acabar o suco só. Mas eu fiz, porra. Não. Não, devo nada. Paguei tudo hoje. Porra, só aumenta, porra. Aqui, vou jogar aqui um pouquinho, pô. Quer jogar? Você tá assistindo a sala personalizada lá? Ah, beleza. Vou cair aqui, ó. Não, vou aqui, ó. Vou cair aqui, ó. Salve. Vamos seguir alguém, beleza? Salve. Ixi, o Saf tá aí. Stream Vagabundo. Elements. Falou, estamos tentando botar no geral aqui, uma ó. placa de vídeo melhor para trazermos uma qualidade de live melhor. Tá, tô vagabundo, tá aí? Com qualquer valor será de grande ajuda. Digite Pixel. Vamos seguir, mano.
Aqui, se você ouviu falando sozinho aqui, não esquenta a cabeça não, tá? Suave. Salve, salve, rapaziada. Bom dia, boa tarde, boa noite pra quem tá chegando na live agora aí, ó. A gente nem vai já. Aí sentando, Nike. Central não. Igor tá com a pica. Achou a filha do céu aqui, ó. Já. Tô levando um núcleo de rifle pra você, hein? O mano meteu o pé. Ah, não peguei o núcleo de rifle, não? Cadê? Vou lotear de boa aqui, então. Tem que cair na... Ah, cair na treta. Pensei que era central na like. Eu li de relance aqui. A tetra aqui no void aqui, ó. Foi os mano lá que matou eles aqui, velho. Tá os dois mortos aqui em cima. Ele não viu a gente, não. Aqui, eu tô com o núcleo de rifle aqui, você quer? Os mano lá tá ligeiro, cara, hein. Quer núcleo de rifle? Tá. Eu preciso pegar uma arma melhor. De rifle. Oh, não tô falando não? Pô. Tá ouvindo agora aí? Falando pra gente, tá. Tá meio bugado meu microfone aqui, ó. Tá ouvindo de boa aí? Tô sim. Tá meio bugado aqui, ó. Ó, tem que ir pra lá, velho. Bora. Vou achar só uma. Se o Takapica, eu acho que é. Ixi, é. Mas eu sou e mais. Porra. Isso, distrai ele aí, velho. Posso matar, se der? Sim. Caiu. Aí negociei, ó. Ih, cai pra ele. Puta que pariu. O outro tá atrás de mim também. Aí, um. Chupa! Caralho. Azul, caralho. Caralho, cagada, velho. Sem mira, sem nada, cara. Cara. Porra. Ixi, agora capotei. Eu sei, o outro mano dele. Não? Ah. Eu levei dois. Colocar essa, ele levantou o cara? Pegou o coração, né, velho? Como que ele levantou? Vamos jogar outra, vou te mandar o convite aí. Chama lá, vai lá. Porra. Achei que eu tinha levado os dois cheatados, cara. Nath tá cheatado de sniper, hein? Tá nervoso. Pronto, agora dá certo, mano. Mata Du. Squad não vai, não. Du! Aí, agora sim. Eu achei que eu tinha matado esse Igor, tá com a, não sei o que lá, pica. Mas você matou, velho, o parça. Ah, eu derrubei um, né? Aí o outro explodiu também. Doideira, achei que tinha caído os dois.
Pede mim. Não, mas pede mim. Você de sniper tá bom, velho. Olha o Fernandes. Vai de corno. Olha o cara que eu matei ele, eu acho. Então, velho. Ele saiu, o parceiro dele deve ter morrido também. Vai, esquadrão. Vamos seguir ele de novo. Fernandes, seu corno, tá aí? Fernandes na frente aí, ó. Nele, tá jogando, você tá jogando pelo PC ou pelo celular? Tá jogando pelo PC ou pelo celular, ô Jacob? Eu tô pelo céu. Ah, tá. Pé aqui em cima que tá, ó. Ih, caralho. Ah, é o sovaco. Foi mais ligeira que eu, filho. É o sovaco. Vou tentar ir lá. E me achou. Putz. Pé na cova. É sovaco? Não, pé na cova. Sovaco. Maninho. Tá aí dentro, cuidado. Olha aí. Putz. É sovaco, deu nem. Deu nem pra jogar a granada. Vamos outro, agora eu te sigo. O vaca é chutado. Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. O bonequinho ficou maneiro, botaram um pouquinho de sangue no nariz dela e ficou feio. Pegar a arma primeiro. Você tem pra... Você tem Twitch, amigo? Tô meio bugado hoje. Você tem Twitch? Twitch? É. Não. Nada que presta no baú, cara. Só confronto. Ah, achei uma... A sentinela agora. De assistir live.
pra assistir a live lá. Só a munição disso aí, só. Você viu alguma tibura aí, velho? Tibura, cara? Deixa eu ver aqui, ó. Se achar, me marca, fechou? Falou. É que não. Aqui embaixo aqui tem pente de tibura, hein? Aqui, ó. Não é tibura, mas é o pente. Petinguinho aqui. Uma baleia aqui, ó. Eita. Eu tô com uma. Tem tibura aqui em cima, hein?
Vamos lá em Ângela. Vou na praia primeiro. Qual das? Essa aqui, ó, à esquerda. Pegar pelo menos um peito lá, uma luva também lá. Um bote. Peguei o peito ainda. Já vieram aqui, pode ir embora. Já vieram aqui já, pode ir embora. Já vieram aqui já? Já, mano. Bora. Foi mal. Tem alguém pra cá? Acho que tem alguém pra cá, não. Por isso já tem já, né? Tá, Ângela, então. Leonora, like. Era que não, hein? Ó, mas se liga, tem o loot ali em cima. Que parece que abriram, hein? Esse cheatado passou, pegou, foi embora. Aqui também, já pegaram algumas coisinhas aqui, ó. Não, eu passei, hein. Passou aqui? Aham. Uhum. Se alguém tinha vindo aqui já. Não, apesar que já vieram aqui, né, Cira? Né?
Eu preciso de uma naringueia. Você não viu lá em cima lá? Você marcou ainda, pô? Não, eu sei, tô ligado, mas agora é que eu preciso. Eu vou trocando de armas conforme o jogo vai rolando, tá ligado? É, tranquilo. É, depois de 30 pra menos, eu só jogo de Tiburi e Naringueio. Ó, fechou lá em cima, mano. Bora lá. Bora lá. Pode ir. Travando o tiro? Que está nessa partida aí, galera? Que não, hein? Isso aí? É não. O gráfico. Achei que era pra ele embaixo, mas era o gráfico do jogo. E aí, Slaya? Beleza, irmão? Tá de boa, né? Então, galera, antes de vocês saírem da live aí, vocês puderem dar uma moral aí no reagir, é só clicar em reagir. Beleza, mano. Só de boa. Cara, não gosto de jogar de mira, cara. Vamos indo, vamos indo. Tem uma estratégia. Bot, valeu, o Nora Like. Isso aí dá uma ajuda também no canal. Ixi, o carro atrás da gente, hein? É o carro atrás da gente, ó. Se prepara. Eita porra, tio. Ah, não, nem pra fazer nada, ainda nem consigo fazer nada, cara. É bom. Vai lá. String Elements. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo melhor para trazermos uma qualidade de live melhor. Se você poder ajudar com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal.
Repetindo, galera, você que chegou na live agora aí, você poder dar moral no reagir, é só você clicar aí em reagir, entendeu? Me dá essa moral aí, que isso aí ajuda bastante o canal também. Ali nesse reagir só faltou assim, ó, bonito e gostoso, não tem, então? Vamos no que tiver aí. Mas é sério, galera, isso aí ajuda bastante o canal também no reagir. Eu sei que o Prime não vai rolar hoje, né? Mas o reagir ajuda bastante. Ó, oh, mano, já viu a gente. Ah! Derrubou de granada, tem revive? Como que o cara me acertou daqui, cara? Cuidado, hein? Calma. Sai daqui, vamos lá pra baixo. Corre. Deixa eu atirar agora. Eu te falei pra descer pra baixo, caralho. Aprendeu a jogar, calma. Ele tá aqui em cima, já vi. Ó. Ih, já era, caralho. Tentei, não consegui. Ah, eu não levei. Jogou bem. Esse cara que jogou granada na gente. É... Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Aqui, vou na próxima, hein? Valeu! Cara, mó doido. O cara queria me ensinar a jogar lá, mano. Ligo o micro, mona. Nem que seja pra brigar comigo.
Ixi, olha ela, parecendo no Lope. Caiu junto com o cheatado. Gerando isso, mano. Porra. Nem sabia que tinha nariz. Tá cheirando. Matou o mingau? Matei, agora vou fazer aqui, ó. Como vai fazer agora? Mingau é bot não, né? Não, play. Junto comigo aqui, ó. Eu quero esse núcleo. Não, eu vou de sub. Talvez eu vou de sub. A Letting aqui, mano. Se você for jogar, já tem. Você pegou o Chocancó também aqui? Já. Tá ouvindo quem? É o... A live do próximo? Ó, oh, tem gente ali, ó. Onde? Marquei, olha o mapa. Planando lá. Fazendo cada coisa. Oh. Vou pegar o amigo dela. Oh, bot. Olha lá o bot. Porra! Tanto mira, hein? Eu boto com uma coisa. Caraca! Vou lá matar ele. Ele foi reviver o mingau, hein? Você não matou ele, não? Matei o mingau, mas o amigo dele pegou ele. As costas, mano. É bom. Porra! Morre, bicho! Caraca! Morre, bicho! Gastei todas as munições de sniper no bicho. Ah, me dá, voltou. Voltou, né? Viveu ele aqui, ó. Uhum.
derrubo ele aqui não, mano. Deu ele longe. Aqui não tem revive, não. Caçar ele, tá? Ela pegou o carro ali, ó. Pegar o carro ali. Fechar a live dele aqui que eu não curto muito essa personalizada, não. Ele chamou pra jogar personalizada, mas é muito chato, sabe? Ele não gosta não, né? Vai, mulher. Era na outra lá? Nada, deu sem mira. Olha então. Ah, não, tô com mira feia. Eu que tô sem mira. Pula. Acho que não vieram aqui não, hein? Vem, boneco, vai. Viu, a televisãozinha deu tilt de novo. Não gosto de mira não, mas é porque... A gente precisa, infelizmente, ó. Já dou daí. Ah, não. Nossa, completa. Tá completa aqui já. Mano, tem nuke de rifle aqui, você quer? É, vai, pega. Aqui, ó. Pega meu pé. Bora, vamos. Vou pegar o carro ali, ó. Vamos passear pelo Nordeste. Dei mensagem pro Thiago, o Thiago não respondeu. Ah, tá. Olha que peixe. Respondeu não. Troca de lugar, troca de lugar que você tá bugado pelo lado de fora. Troca de lugar de novo. Dentro do carro. Aí. E daí, tá bugado. Eu acho que dá pra outra pessoa te ver e te acertar de sniper. Ah. Parar aqui em cima aqui, ó, devagarzinho, dá uma olhadinha. Desce. Me falta núcleo de rifle ainda, de sniper ainda. De sub. Cuidado, hein.
Vi um kill ali, ó. Justo, cara. Tava ali embaixo, mano. Cuidado, hein. É o Mingau. Aí. É o Mingau mesmo. É o Mingau e o amigo dela. Espera. Tô vendo ninguém. Tem um aqui, ó. E outro aqui embaixo, aqui, ó. Um de preto. Ave. Ave vindo pra cá, ó. Mingau, né? Não é Mingau, não. A outra aqui, ó. O amigo dela tá aqui, ó. Para, meu. Pega as coisas, vai. Para. Fica parado pra pegar. Fica parado pra pegar. Vai, sai. Achei. Eu vou te ver aí. Ela vai parar, vai tomar. Ó, ó. Ela parar, ela toma. Ah, o Miguel lá no meio da pista. Ele vai subir. Espera. Posso dar um tiro e se acertar. Se errar, vai saber onde a gente tá. Então, cuidado. Pois é, até porque ele tá ali, já tinha acertado ela. Assim? Assim. Se escondeu atrás do treco. Vamos lá. Dá apoio aí. Ela é maluca. Ih. Aqui tem um monte de coisa. Mira 6. Pode conseguir, mano. Ó. A mulher morreu já. Eu preciso de nuke de sub. Ai, barra, o troço ficou na cara. Travei. Ah. Morri. Não. Reparei os arquivos, cara. Porra. Valeu. Bora, vamos. Já tá vindo gás já. Opa. Peguei já o negócio. Pode ir. Pra onde, menino? Ué. Você quer atravessar a ponte. Não, mano. É por aí por trás. Vai, acelera. Acelera e vira pra direita ali, ó. Pra direita, pra direita. Isso. Vai embora. O Mingau voltou. Hein? Não era ele? É, nós não matamos o Mingau, não. Não, ali não era o Mingau, ali era outro. Opa. Calma, vai, deixa eu dirigir, vai. Você rege sua vida, vai. Serra. Vai, deixa sua vida, deixa sua vida. Vai, vai, vai. É. Porra, toca. Ah, você tá arrumando ainda. Ó, vou morrer ali. Tá.
sei. Vai, ó. Só vai ver logo pra acabar. Ah, meu sino, deixa eu pegar o sino. É? Esse sino aqui é meio besteira, hein, mano? Demora muito, hein? Tudo é. Aí, entra dentro do sino. Vê se consegue entrar dentro do sino. Entra dentro do carro, entra dentro do sino. Vê se você consegue. Tá dentro do sino, não? Eu tô dentro do sino, lá. Dentro do sino, ó. Os inimigos não me conseguem me atirar. Ah, eles palhaçada, porra. Chamando a atenção dos outros. Ué? Ih, o negócio não pega nada. Deixa eu catar minha bota. Que bota? Tem um monte de bota aí, menino. Olha aqui, ó. Minha bota 3. Não tem vergonha, não. Não pega essa arma aí, não. Que arma? Ah, morri. É essa aqui. Por que você pega essa aqui? Ah, é o curador. Vambora. Vambora. E Slayer? Ficou brava, Slayer. Ah lá, outro bichão lá, ó. Opa, pegaram o drop aqui. Ali, mano, aqui, mano. Ah, vagabunda, tá bem. Pode aí, mano. Tem cruzador, mano. Ai, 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 cruzador aí, ó. Amigo do Mingau. É o Angu. Cadê o Angu? Ah, lá em cima. Prepara pra atirar, hein. Vai botar a cabecinha aqui, ó, ó. É o Goku? Oxi. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela. Não é o Mingau, não é o Angu e nem a farinha. É o Goku. O AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Quem sobrou Cuba pra mim? A sua bota 3 aí, ó. Não queria tanta bota 3, não queria tanta bota 3? Ah, eu tô full. Pra que serve as bolotas de Natal? Ali é um evento que vai ter, entendeu? A bolona? É. Cuidado, hein, mano. Você jogar, sabe? Vamos ter cuidado, você sabe jogar? Saudade de brigar com você, mano. Stream Elements. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo melhor para trazermos uma qualidade de live melhor. Se você puder ajudar com qualquer valor, achei. Será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal. Você matou o último bot, mano? Não, tinha outro ali, outro correndo. Você, né? Você correndo, bot lisa. Olha que maneiro. Primeiro ataque e golpe fatal. Ó, ficou maneiro, hein? Até tirar um print aqui. Cadê o print? Print. Ah, não deu pra tirar a porra do print, não. Porra. Demorei muito.
Thiago não vai jogar, que tá com muita dor nas costas, mano. E no pescoço também. Baby. Provavelmente deve ter dormido de mau jeito, dormiu no sofá. Ai, lindos, a mulher tá perto. Sim, jogando com ela. Ô, Gil, você já pegou dois, hein? Isso aqui é meu. Eu já peguei já a filha do céu também. Vou pegar o de cima aqui, hein? Olha, tô com um núcleo de precisão. Tô com uma ladrão de alma. Vou pensar no seu caso. Ah, não tô oferecendo nada? Ou você não, filhote? Vou jogar. Ou você não, meu amor? O Thiago, o Lucas vai chegar hoje. Vai chamar ele pra jogar. Eu vou pensar no caso dele. Quem? Lucas. Olha o Fernando te chamando, mano. E agora faz um dancinho. Ele bala do Fernando. Freia. Peraí. Tá te telando, peraí. Bora. Ixi, Alice. Olha o microfone aqui, peraí. Ô, mano, eu vou pegar essa recompensa ali, mano. Tirou no cu do curioso. Toma. Toma. Olha a minha flamingueira. Fiz no rabo do pompom do Rio da Ô, mana, você tem a missão pra fazer, mana? É eu? É. Não. Deixa eu fazer então. Ó, não fiz a missão. Pera aí. Já fiz. Tem bota dois ali. Vê se dá pra poder tirar a parte de trás dela, Lais. Acho que é encaixadinho. É tipo, é travado. Deixa o microfone aqui. Não.
É carro, Mona. Cuidado, Mona. Joga, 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 joga. Ai, destruiu. É chutado. Pô, é muito estranho esse cabelo vermelho, esse Lesme. Lesme, sei lá. Ele tá com o localizador, que ele veio no lugar certo. Eu tava atendendo a Liza aqui, Mona Lisa, e nem vi. O cara é cheatado, é, né? Ou não? Não é não, né? Você vai ter que tirar esse parafusinho de cima aí e tira a bateria e encaixa de novo. Cuidado pra não arrebentar o cabo, hein? Aí em cima da bateria aí, ó. É, se você arrebentar o cabo é R$120, tá? Outra bateria, né? Por isso que eu perguntei se era citado. Tá dando gosto, né, safado? Tá. Tá, faz o um negócio lá, Lays. Valeu. Valeu. Dá um follow aí, irmão. Se você não deu follow ainda. Eu tava atendendo. Obrigado, irmão. Salvou. Eu tava atendendo a minha irmã no telefone, cara. Aí eu não tava nem vendo, eu tava dentro da casa. Aí me empolguei um pouco. Mas foi bom, foi bom.
Ô, mano, o rapaz falou que não é cheatado não, mano. Tava assistindo a live. Não, de boa, irmão, de boa. Pode assistir de boa aí. É só não fazer todo dia, entendeu, cara? Vai ficar caçando a gente. Mas pode assistir a live de boa. Dá essa moral aí. É maneiro quando a pessoa tá. A pessoa tá dando um goste e a pessoa ainda vai e morre ainda. Pô, valeu, irmão. Caralho, valeu pela moral. Vai tocar uma musiquinha maneira aí, ó. Eu espero. Com certeza. O amigo lá vai dar sub. Mano, o amigo que matou a gente ali. Ele ficou com peso no coração. E vai dar o Prime na live aqui. Tô com a família e comida hoje. Tá, fica aqui, ó. Toma aqui. Toma aqui o quê? Toma aqui um presente. Dá pra mim logo a mira. Eu tô com a mira 8 também aqui, ó. O núcleo. Não. Gasta minha munição não, menina. Arigatô, mulher de Deus. Peraí que o amigo vai dar uma moral no Prime aqui, ó. Será que a live é aberta? Ah, esqueci. Tá com o tio de OTB, né? Não, a live tá aberta aí. Mano, tem gente lá, mano. Lá em cima, mano. Tá morto, ó. É o Fernando. Cuidado, hein. Oxi, mano, você matou ele, malvada. O que é isso aqui? Tem mira 6, quer? Quer mira 6, mano? Quer. Vamos aí. Eu dei uma snipada dentro da cara dele, cara. Pim, cadê você? Aquilo tinha o conflito. Ele tentou fugir? Aham. Vagabundo. É filha do céu. Não quero não, toma, vou jogar de sub e snipe. Aqui, ó. Aqui tá no chão aqui, ó. O Águila. Se o Dolph não chegar muito tarde hoje, eu vou jogar as partidas com ele, mano. O Thiago fala que ele fica triste, a gente não chama ele pra jogar. Ah, é, meu filho, eu vivo mais. Não, você tá trabalhando, entendeu? Aí não tem como chamar pra jogar. O horário que ele tá jogando, ou é de manhã, ou é à noite. Mas eu vou tentar jogar com ele hoje. Aqui, vou marcar um 10 aqui, hein? Vê alguma coisa de sub aí? Marca pra mim, por favor, pente, núcleo. Vou marcar 10 aí, por quê? Vai jogar? Não, aqui, marcar o 10 aqui no negócio aqui, ó. Opa, pro cara não vir em câmera, é marcar 10 aqui no onde eu tô aqui, ó. Acho que eu matei o amigo dele agora. Eu acho. A bandeira era igual. O T3 Arena é um jogo muito bom, mano. Muito gostoso de jogar. Só que tá me estressando. É a lentidão de virar, sabe? É porque o jogo é bolador, né? Uma vez eu acho outro bolador melhor. Na hora que eu vou virar pra poder atirar nos caras, trava o bonequinho. Não vira assim igual o Cyber, não. Chega aqui assim, ó, virou, ó. Ah, não, você vira assim, ó. Tem que ficar pulando igual perereca pra poder achar o cara. Ó, eu já morri. Mas você vai gostar, mano. Você vai matar muito, tá? Só MVP, tá? Lá tem igual 4 histórias. Você tem que ir jogando e upando o seu boneco, entendeu? Ganhando nível, essas coisas.
água mesmo. Você tá tão divertida hoje, sabia? Poxa, tô até rindo, ó. Toma. Murta que geme. A morta que geme. Não é a... Não, é mobile. Aquela menina. Stream Elements. Que é da falou olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda... Ah, que saiu e falou que... Ia sair porque ela gosta de jogar com a amiga e a amiga joga com cheatado, né? Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Eu não sei quem é, tinha até o zap dela. Poca fudida. Ah, poca fudida não, acho que nem não. Para, mano. Ih, a poca fudida ela é mais educada. Olha lá, menina que deu um coice em mim outro dia lá, não. Era antes dela se envolver com o pessoal da banda podre. Banda podre, né? É uma menina tão educada, né? A ele. Knight não, né? Quer lutear aqui ou quer ir embora? Vambora, já lutearam aí. Ai, tá no gás, no dor. Ah, não precisa se estressar, mulher. Eu tenho 4 kits. Eu te dou o kit aqui, eu te dou o kit, não tem problema, eu te dou o kit. Eu tô com um kitinho ali aqui, ó. Pequenininho. Pegar o barco ali, vamos atravessar, vamos. Tá com sono já, mano? Ah, é, pô, 10h30 já. Jogar a saideira aqui, ó. Essa aqui mais uma e você mete o pé. Eu vou jogar só essa. Tem essa aqui mais uma, não. Jogou smite aí já? Eu já vou sair da manhã. Snite? Tá esperando. Oh. Mata aí. Olha, vambora, velho. Mata, velho. Filha da puta. Que meia hora pra maneira matar o boot e me roubou o boot. Aí, Kitão aí, ó. Pega o Kitão aí, ó. Pega o carro com tudo isso. Pegou os quitão? Peguei. Ah, não é por nada não, mas aquele negócio que eu não gosto muito daquele negócio lá, hein? O que você fez lá? Mas você fez e ficou tão gostoso, mano. Comi tudo. Você me tirou, você não gosta, quer, né? Não, aqui não gosta não, pra ver que sobra. Aqui ontem, porra. Ontem, você me sobra, sabe disso? Aqui ontem você exagerou no negócio, ficou muito bom, cara. Não ficou nem doce, nem sem doce, nem aguado, nem aguado. Ponto certo. Não sei se eu comi churrasco demais, pão de alho demais. Pode ver que eu não jantei. Se bufa aí, mano. Se bufa não, é. Vambora. Olha outro carro ali. Entra nesse aqui, eu te levo lá. Vem, entra aqui.
andar pelo mato, né? Que no, pelo mato a gente acha a gente. Ah. Oi. Tem que ser. Tem uma, mano. Tem uma aqui embaixo também, mano. Aqui, mano. Ó, olha essa casa aqui, ó. Stream Elements. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo melhor para trazermos uma qualidade de live melhor. Se você puder ajudar com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite. Cuidado, mano. Tem que sair, sair, sai. Aqui, mano. Foi o bot. Matou? Oh, matei, mas. Quer fugir daqui? Ou quer tentar a sorte lá? Ah, o cara pegou o carro. Vambora, então, vem, desce. Tô indo aí de você, peraí. Pra onde, mano? Tá vendo? Não. Vou pegar o carro aqui e dar uma volta, vem. Vem cá, vem, vem comigo, vem comigo. Mas tem outra dupla lá, hein? São dois. Vem. Vou partir, mas partir rápido. Não, com a faca não, com a faca não, com a faca você vai quebrar. Tem que ser com a unha, com a mão. Vai soltar a carcaça toda inteira. Não matou o que? Arrumando o celular? É. Ó, aí tá aí, ó. Tá aí, ó. Cuidado, mano. Tem alguém virando aquele bicho ali. Tá ouvindo? É eles. Virou. Ih, tem um monte de trava, mãe. Cuidado, mano. Tem um monte, mano. Até a porta, cuidado. Tá tudo dentro da casa, mano. Tá aqui fora. Já vi já. Cuidado, hein. Subindo em algum lugar? A multa que gêmea tá aí, hein. Subiu em algum lugar, ouviu? Olha, Alexandre, onde tá o seu dedo indicador da mão esquerda da aliança?
Essa travinha aí, ó. Bota a unha de baixo e puxa. Aí, aí onde ela levantou a mão. Aí mesmo. Levanta essa parte aí e puxa. Ué, a multa que gema tá ali, mano. Já vi ela já. Onde ela tá? Aqui, ó. Mirando em mim, ó. Ela tá dando gosto na live, ó. Cadê? Aqui, ó. Dá pra marcar, né? Não dá pra marcar, não. Tá longe demais. Pra lá. Ó, outro nas suas costas aí, ó. Ó, cuidado. De sub. Tá tocado. Bateu nada. Isso. Não, puxar pra cima. Puxa isso aí pra cima. Sai, sai tudo, gente. Isso, puxa com a mão. Mete a mão aí, gente. Sem medo, por quê? Mete a mão. Gente, bota a mão nisso aí. Puxa com a mão. Enfim, a unha aí, ó. Vocês não têm unha. Não, é só puxar. Caraca. Isso é assim mesmo. Isso é na pressão. Pode puxar com a mão e levantar com força. Segura a bateria pra baixo. Empurra ele pra baixo. A bateria e puxa pra cima com força. Isso, encosta, encosta. Caraca. Olha lá. Já vi já. Eles estão no gás? Tá. Trocar de lugar, mano. Tipo assim, Alexandre, empurra, empurra a bateria pra baixo e puxa essa parte pra cima. Vamos aqui, mano. Tá descendo. Você botou a Night, é doida? É, ela lá, ó. Ela tá mirando mais gente, não. Tá, não. Vai parar, já era, ó, ó. Ela não matou porque não quis. Tá aqui, que virando bicho, virando troço. Aqui, aqui. Já vi, já vi. Travei. Travei também. Ah... Morreu todo mundo? Não. Cromatica underscore 91. Falou, mata, mata, mata ela. Cobre underscore Natsu. A mulher matou! Para tudo, Cromatica acabou de chegar. Ô, cadê? Vocês conseguiram abrir, não? Faz assim, Lays. Olha, Lays. Puxa pra cima. Isso. Puxa, pai. Com força. Empurra a bateria pra baixo com a mão que a outra você puxa. Isso. Agora puxa. Vê se tem algum parafuso aí. Cuidado pra... Ó, tem uma placa aí. Vocês cuidado pra não arrebentar a placa, hein? Consegue abrir um telefone? Quero ver quando o Alexandre virar médico eu vou abrir uma pessoa. Deve ter algum parafuso aí. Esse lado esquerdo aí que tá travando aí, tem uma trava aí. Só você puxar que ela vai subir, ela vai soltar, vai destacar. Pode voltar, hein? Isso. Mas nem aí não, nem aí não. É do lado dele. Ah, eu gosto de feitão aqui, ó. Oi. Eu vou sair e joga aí com o gosto. Vamos ver se dá pra jogar um squad aqui? Não dá, não. Vamos tentar uma vez só. E aí? Tá, vamos ver se o... Beleza. Vamos tentar aqui 2 minutos. Se não for, a gente faz duo todo mundo. Pera aí, mano. Ah, o squad não parei, mas vamos tentar. E aí, Guacho?
de boa. E aí, fantasma? Beleza? Beleza? Olha, meu camarada tá aí, ó. E aí, fantasma? E aí, brother, beleza? Beleza? Ô, Nasa, o Cypher é na cal que te morre de cor, né? Ah, mas eu tô cor mesmo? Caralho. E aí, Nath, como é que tá a assistência, mano? Cara, tá devagar. Sério, mano? Eu peguei outro curso lá, cara, de desbloqueio de... Aquele telefone que a gente tava conversando, sabe? E o cara me passou tudo direitinho. Só ainda... Eu vou começar a fazer amanhã, ele tentar fazer o desbloqueio. Caramba. Mas só que todos são pagos, cara. A unlock tool tá muito massa, velho, pra desbloqueio, cara. Xiaomi, ela tá levando todos, quase. iPhone, então... Depois de... Esse daí são pagos ou são 0800? Tiver? Oi. Eu vou sair que eu vou dormir. Tá bom, então. Passou 2 minutos já. Não para aí, né? Tchau, gente. Tchau, mano. Faz a doação da Corp lá. Não deu nem tempo. Agora abriu. O que tá acontecendo com o Saibe, mano? Foi embora já, né? O Saibe foi. Caralho, porra. Ô, Lays. Coloca no YouTube aí. Como desmontar LG K11 Power. Tô te falando, essa travinha aí do lado. É só puxar com força. Não. Aqui, tenta aí. Vou fechar aqui. Valeu. Ô, Lays, vai lá, faz o negócio lá, Lays. Aí, outra coisa. Pega o telefone do meu pai aí e... É, não vai parear não. Aqui, vai vocês dois que eu vou no aleatório lá. Não, vai vocês dois que eu vou no aleatório. Não, pode ir, pô. Tem tempo que vocês não jogam junto? É, agora dá pra ir. A mini. Corporação. E aí, Gosta, tem aprontado aí? O que é? Tem aprontado aí? É. Não tomou nada. Obrigado.
Cromática, tá por aí, Cromática? Falou, olá. Vai passar uma propaganda. E aí, Cromática, beleza? Que ajuda de... Ixi, ó, dois, duas embaixo aí. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Corre! Foge! Não! Como assim, véi? O cara tá dando... Tem dois duas ali. Cara, de lá tava andando... Deu cadente lá da puta que pariu. Nossa senhora. E aí, Cromática? Eu tava atendendo a minha irmã no telefone, Cromática. Me perdoa. Mentira. Os caras tá aí. Valeu, próximo. Valeu pela rádio, irmão. Seja bem-vindo você e toda a sua galera aí. Pô, muito obrigado pela rádio aí. Sejam todos bem-vindos. Porra. Bugou o bagulho, cara. Deixa eu ver o que chega. Hoje é suco. Suquinho. Café eu bebi tudo. Caraca, gosta. Essa foi o Riven gosta. Levamos um montão. Suquinho pra poder aguentar a noite, ó. Já lá vai até a tarde um pouquinho. Então, galera, vocês que chegaram na live agora aí, se vocês puderem me dar uma moral aí de clicar no botãozinho reagir ali e marcar qualquer link ali, cara, vai dar uma moral bastante pro canal. Só clicar em reagir. Ali não tem a palavra bonito e gostoso, mas tá lá, reagir. Então, se puderem dar uma moral aí. Ó, nossa, fica a propaganda enganosa dele aí. Fort Nilson, uhul. Ah, de novo. Oi, tirou a bateria? Amigo do Fifilson. Tirou sem arrebentar? Agora encaixa de. Agora essa bateria. Essa bateria nova ou usada? Diferencial Free Fire. Não, coloca no lugar. Olha os caras aqui, ó. Encaixa ela. Encaixa e coloca o carregador. Agora coloca o carregador. Fodeu. Maior testado não. Não. Ô, Butenho. Brutenho. Eu não vou lembrar seu nome. Essa parada aí em cima do meu nome escrito lá, Kobe Natsu. Tem um bonequinho com a mãozinha assim, ó. Roxinho. Com a mão pro alto. Você vai reagir. Isso aí você tem que pedir muito na sua live lá, Brutenho. Isso ajuda muito, entendeu? Isso aí, Pen. Pelo que eu vi aí. Oi? Então, você vai ter que desconectar a tela e conectar de novo a tela.
É, ó, só de encaixar o cabozinho flash aí, ó. Ó, tem ninguém junto com nós aqui, ó. Ah, mas se foder, véi! Vou me vingar de você, irmão, pode achar. Pronto, tá vingado. Travou. Pode correr, mas não pode se esconder, não. Não tem medo da mochila aí, não? Ali? Corre, mas não se esconde, não. Deixa eu ver, Alexandre. Deixa eu ver. Deixa eu ver a câmera aí, cadê? Esse daí, ó. Cadê? Bota pra baixo. Caraca, eu não tô vendo direito. Esse é o da bateria. Esse daí, esse grandão aí, ó. Do lado da bateria, ele aí, ó. Esse cromadão aí, ó. Esse cabo cromadão aí, ó. Aí, do lado da parada da bateria. Isso, é isso aí mesmo. Você botou no outro. Outro. Não, embaixo. Lado esquerdo. Em cima do conector de bateria, de carregador. Aí, você botou o dedo agora, Lays. Sobe o dedo um pouquinho. Isso, aí. Puxa pra cima. A pontinha da unha pra cima. Eu lembro de ter visto algo parecido com o que Nath falou, mas só pelo PC. Isso, agora encaixa de novo, bebê. E não funcionou aí, quebrou a tela quando caiu. Agora encaixa de novo. Caraca. Aparece o RPK. Acho que aparece sim. Ô Gosh, a parada de reagir aparece no telemóvel. No telemóvel no celular, não aparece? Acho que você... É... Não quer ver aqui, acho que não. A tela quebrou. Valeu. Tchau. Lays, faz o negócio que eu falei lá. Esquece não. Eu já fiz o gol na minha cara. Eu só quero um Prime, gente. Ixi, dei uma aula de manutenção de celular pra ela. Desligou na minha cara. Só porque eu pedi ela 6 meses de sub. Ficou brabo. Onde tá esse botão reagir? Celular? Deu tchau e continua na live, ô chitadinho. Quem, ô... Cadê o... Ó, tá ali, ó. Não entendi nada aqui na live aqui, cadê? Caraca, 100 mits? Caraca, cromática. Obrigado. Cromatica underscore 91. Falou, eu te dei... Caraca. Obrigado mesmo, ô cromática. Mais o cromática. Vou fazer o seguinte, se alguma outra vez, ocasião, oportunidade, você for colocar mais bits, espera, que eu vou fazer umas paradinhas novas na live, pra você dropar com bits, sabe?
Vai ter umas paradinhas bem divertidas. Eu tô esperando só meu amigo fazer, porque é demorado. Vai resgatar, sabe? Vai ter alguns gritos, alguns emotion. Vai ter aquelas paradinhas lá, umas paradinhas bem divertidas. Vai ter umas bobeirinhas daqui... Aqui, Vai ter umas paradinhas daquele cara falando assim, ai pai, para, cavalo. Umas paradas bem divertidas. Deixa eu ver aqui. Quem? Cadê? Ah, ele é, mas morreu não? O maior morreu? Não. Mas não é chitado não, gente. O Mael só experimentou pra ver como que era, entendeu? Mas ele é chitado não. Tá. Stream Elements. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo melhor para trazermos uma qualidade de live melhor. Se você puder ajudar com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal. Agora morreu. Vamos lá, vamos no outro lá. Vamos ali no outro ali, ó. Pode ir. Sem piloto. Aquela casa, nós não luteamos não. O check-in bom, velho. Eu dei um check-in bom, velho. Roubei! Cara, meus pés caem bastante aqui, velho. Você não tem noção. Esse matagal aqui, né? Aham. Uhum. Ah, pode ir. Vai naquele outro lá. Ah, não, sempre tá vindo. Pô, tô sem luva e sem bota. Então, galera, vocês aí que não conseguiu aí, tenta ver aí o reagir pra mim, hein? Dá essa moral, hein? Coisinha fácil. Isso aí pelo que eu... Cadê o Bru? Tem alguma coisa que eu esqueci o nome dele. Sempre difícil falar o nome dele. Então, você tem que pedir isso na sua live lá, cara. Isso daí, pelo que eu vi aí, eu vi falar... Isso aí a Twitch entende que a sua live tá sendo monetizada, não. Que os pessoal estão gostando da sua live, que estão reagindo. Aí, você vai subindo... Tá, é o que eu imagino que seja, entendeu? E você pode... Tem sim. Tem que ter. Eu vou procurar depois aqui, ó. Deixa eu tentar só contar a história aqui, ó. Pro Bruten aqui... Bruten... Cara, é ele. Ele faz live também? Isso aí a Twitch entende que a sua live tá desenvolvendo. Tem carro aqui, gosto. Aí ela te bota um degrau acima. Ou seja, ela começa a te botar daqueles rank lá, que esse pessoal lá que tá começando aqueles caras grandes. Tipo assim, você sobe um degrau na live. Eu tenho um amigo aqui que ele tanto ele pedir... Atropela! Atropela! Joga revive! Vem pra cá aqui, ó. Vem aqui, ó. Quando morre, aí dá um corre aqui. Matou? Tem outro carro aqui, cuidado. Tem mais outro aqui, ó. Cuidado. Ih, é chutado. Ah, não é aqueles malucos lá. É chitado, esse cara aqui, essa Denise é chitado. Porra, na hora que eu acertei, ela botou barreira. Cadê o amigo? O amigo falou que ia dar o prêmio aí e não voltou mais. É que ele volta hoje? Já volto, Gosh. Que delta.
Ô, ô Sal, se você me matar aí, se você me matar é gay, hein? Filha da puta. Nossa, essa aqui só, hein? CPF cancelado. Voltei. Então, Javier. De novo! De novo! Morreu pra quem? Ah, nossa. Morreu pra quem, Gosh? Tipo, trio! O Cypher acabou de morrer pro Brutus aqui, ô, né? De novo? De novo? Até o Natsu só falou de novo. Aí, quem quiser que eu jogue de gelinho, Tiburo, só comentar na live aí. Tamo bem, Rivotril. E você aí, como tá? Vocês andam sumido da live? Bom demais. Valeu. De cubo, cara. Vou jogar tigela em Tibura, hein? Vou jogar só pra zoar essa aqui, hein? É mesmo, né? O cromática. Caraca. O bot me deu o pé. Agora falta só o núcleo dela. Núcleo da sub. E aí, cromática? Bora jogar a cromática. E o T3 Arena, você tem? Ele é pra Android. Eu joguei hoje, eu ganhei um monte e perdi um monte também. Ô Rivotril, se você quiser dar uma olhadinha no T3 Arena, vai nos meus vídeos aqui, que tem eu jogando T3 Arena. O jogo é muito bom, tá? Só que eu uso emulador. E o emulador buga muito pra mim. Mas tem lá. Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de a gelinha aqui, ó. Já tem já. Considere. Quero só núcleo. Para não ver nenhuma propaganda. Um drop ali, ó. Mandei lá, hein.
Você tem que fazer a missão do drop, Gosh? Não. Vou lá então, tá? Já pegaram, já sumiu? É, pegaram, ela sumiu. Ou ele some sozinho? Some, né? Ele some sozinho. Ah, ele tá aqui, ó. Tá aqui, ó. É, e sobre o sub, você que tem um Prime sobrando aí e não for usar o Prime, quiser dar uma moral pro canal aqui, o jogador não é bom, mas as músicas é boa. Vamos ouvir essa musiquinha tocar. Tem um Prime. É, ô Cromática. É, eu sei que as músicas são chatas e repetidas. Mas é o seguinte. Eu sei. Só que só as músicas que não tomam copyright. Tem essa aqui também, ó. Uma hora dela. Cadê? Essa aqui é nova, ó. Cadê? Computador. Músicas do YouTube. Essa aqui, ó. Essa é a nova. Cadê? Abri com... Aqui, ó. Essa é a nova. Só que são músicas que eu tomo copyright. Aí é difícil escolher música no YouTube. Tudo é uma merda. Opa, tem gente aqui atrás, gosta. Oi? Tem gente comigo aqui, hein? Não sei se é bot. Vem pra cá. Ah, eu vou lá. Eu tô sem carro. Ai! Ixi. Tem alguém dando gosto na live. Olha que merda, ó. Gosto. Cuidado, hein, Gosto. É o Brutus. É o Brutus que tá aqui. Um bot me entregando, ó. Ali embaixo, lá. Os bots entregando, cara, ó. Tiburo. Pegou aí, filho? Bate aí, Gosta. Vou lá embaixo. 12%, filho? Pega de sua mãe, então. Tá, ah, filha. Tá bom. Cadê o que esse cara tava aqui agora? Cuidado, negócio. Achei. Vem, corre, vem, gosto. Vem, que eu tô fugindo. Ali, ó. Motherfucker! Cadê? Onde que eles foram? Tô de gerente burro, hein? Vai pra cá do cara. Lá, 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 lá. Acabou a munição. Pera. Acabou a munição, pô. A gasolina. É, junto o carro aqui, ó. Acabou mesmo minha granada. Não tem.
Mano, eu tô sem adrenalina, velho. Também? Ah, tem. Então vou jogar pra trás aqui, tô. Joguei no chão aí, ó. Pega aí. Tem quase aí. Boa noite, nem eu vou acabar de comer e jogar umas... Beleza, amigo. Muito obrigado pela presença. E aí, Minerva. Boa noite, amiga. Minerva, eu não sei se você já me deu um follow, mas se deu, muito obrigado. Se não deu, dá uma força pro canal aí. Me ajuda que eu te, ajudo. Sempre que eu posso, eu faço uma raid com ela lá. Gosta, vou pular aqui, gosta. Não vou. Lá embaixo, gosta lá. Ah, valeu. Lá embaixo, lá, gosta. Lá embaixo, no posto? É lá. Nossa, ô merda. Eu tô digerindo tiburo, cara, então vai ficar meio complicado, hein. Ixi, vem carro lá, Leite, lá. Ixi, esconde na casa, Olha o bot ali, ó. Tiburu, ó, Tiburu, ó. Tiburu pisando a bola, ó. Tiburu tá fazendo sacanagem, cara. Ô, Gotch, você sabe qual é a sensibilidade da Tiburu, cara? É a mesma que você usa pra terceira pessoa. Ao invés de você só mirar e atirar. Pera é aí. Só atirar. É tipo assim, ó. Também você fazer assim, configuração. É só assim. Sensibilidade é o quê? Terceira pessoa? Primeira pessoa, é. Terceira pessoa. Tá 10%, vai. Gosto, vai tentar a sorte, hein? Mete bala. Crash. Ah! Caralho! Porra! Vamos chorar não, a gente quer ruim. Toma um suquinho aqui. A Tiburu na minha mão, ela buga, cara. 7-7, nunca mais, hein? Eu comer. Mano, fez um negócio bom aqui, ó. O cara não é cheater, não. A gente quer ruim mesmo. É triste? Te mandar só meu pau. Que isso? Ô, Nath. Vou ler dormir. Valeu. Valeu pela partida. É, alguém é a fim de jogar aí? Se alguém é a fim de jogar, é só chamar. Sabe, tá jogando? Não, sabe, vai vir.
Um povo que não chama pra jogar, hein? Quando voltar a jogar, aí a gente manda amizade de novo. Boa noite, Cromática. Muito obrigado pela sua presença, tá? Amanhã estamos de volta aí. Dá-me com Deus, sonha com o Bruno e até amanhã. É o Bruno da Red, tá? Que gostosão lá. Sozinho? Que merda, hein? Pô, sacanagem. Não cai aqui, então. Não, cai ali. Pô, jogar sozinho é muito ruim. Consigo matar pelo menos uns dois aqui, né? Ah, não. Deu ruim isso aqui, hein? Vai, deixa no 20 aqui mesmo. Do outro lado não dá, não. Cromática, sou piranha, não mocego. Bora, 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 Bio. Bora, Bio. Vou lotear aqui, cair pro fight já. Não tá segurando nada aqui, não. Bot, o play, não sei. Stream Elements. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo melhor para trazermos uma qualidade de live melhor. Se você puder ajudar com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal.
eu vou te dar com a minha... Meu Deus do céu. Tem Nightingale, quer dizer. Já não tem ninguém pra jogar, isso aqui é minha saideira. Vou pegar o carro aqui então e ir pro pátio então e morrer logo. Até meia-noite. Todos nós temos que trabalhar amanhã. A estrela tá aí? Caraca. Já encontraram ali? Mara que não, hein? Daqui a pouco o Bruno deve logar. Eu vou tentar dar uma segurada. Deu logar, dá pra brincar mais um cyberzinho aqui, ó. String Elements. Eita porra, bot! Vai passar uma propaganda porra. Na tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sua. Porra, para não bot que não morre?
fazendo merda. Brilha, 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 estrelinha lá no meio do inferno. Não mata os amiguinhos que tá com carro com pouca gasolina. A estrela aqui, ó. Obrigado, Manito. Caraca! Que ruim de mira que eu sou, hein? É. Realmente, hein? Tô ruim de mira. Gasolina pra voltar, será? Manito. Daqui a pouco enquanto a estrela aqui, não encontro o cara. Olha o vagabundo aqui, ó.
seu vagabundo. Odeio andar de moto, cara. Muito ruim andar de moto. Esse cara tá fugindo de mim. Ah, não, não, ah, porra, ai, meu Deus do céu, aí, e aí, como faz? Eles me dizem aí, é justo? Aguardar o programa responder. Aí. É justo isso? Porra. E aí, Fernando? Coloca aí um duo aí. Gravei, viu? Gravou o quê? Travando? Tô morrendo pra balancinha. Ah, eu travei, filho, na cara dela. Travou nada. Travei. Fernando, eu tô em live, Fernando. Eu tô em live aqui, todo mundo viu que eu travei. Eu dei um tiro nela e travei. Não travou não, velho. Eu tava te assistindo. Travei. Eu tava te assistindo, velho. Fernando, eu fiquei uns 10 a 20 segundos travado, filho. Todo mundo que na live viu. Ó, o Lucas Santos, o Notchlag tá aqui, ó. Eu congelei, cara. Até o meu jogo, até minha tela do jogo deu assim, ó. É, deseja fechar o programa, deseja esperar o programa. O programa deu erro. Três opções. Aguardar o programa responder. É o jogo. Pô, que raiva, cara. Eu acho, não tenho certeza. Mas eu acho, se eu tivesse ficado contra a estrela, acho que ela tinha deixado eu ganhar. Eu acho. Que ela tá andando muito rebelde esses dias aí.
Tá andando matando todo mundo. Cai no gênio na sua frente, hein? Não morri. Ó, velho. Vai dar mais pedido. Porra. Quem? Tem nada, Fernando. Tem nada, Fernando. Tem outra aqui, Fernando. Tá onde? Aqui é boot, hein? Aqui é boot. Tá, ah, Fernando. Aqui dentro aqui, hein? Tá voando aí, Fernando. Uhul! Eu travado. Eu travado e matei o cara, velho. Opa, tem gente lá na outra. Já sei. E mira a faca aqui, ó. Mira a faca, cadê? Tá aí, você? Valeu. Valeu. Pegar o carro ali, ó. Achei, tem um lá, ó. É carro pesado. Bora, o jeito aí. Ah, ali, ó. Sniper ela aí. Finaliza que eu vou. Já finalizei. Fala, pode ir lá. O outro tá lá. Achei. Vai lá, Fernando. Pode ir lá, Fernando. Vai lá. Vai pegar o carro no revive. Pode ir, pode ir. Pega o carro e mete o pé. Não espera, não. Pode ir, pode ir embora, pode ir embora. Ela tá indo naquele carro lá. Vai, vai, acelera, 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 Fernando. Tá indo naquele outro carro lá, hein? Pega o carro e vai embora. Aí, Fernando, tô lá dentro, Fernando. Acelera, vai, vai. Fernando, sai fora, Fernando. Sai fora do carro, sai fora do carro. Vai, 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 vai. Vai, Nath. Tô indo. Tô bugado, pô. A minha foi de 500. Eu bati no carro, bati não. Da ponte. Tá lá em, tá lá no Lonei. Prepara pra atirar nela. Se eu não tivesse batido na pedra. Ela tá ali, ó. Aí, carro.
Foi lá, eu acho que foi lá naquele do fundo lá. Ele foi? Eita porra de carro. O carro é bom. O piloto que é ruim. Aí, Fernando. Ah, chegou lá, Fernando. Reviveu. É nesse aqui mesmo? É, pode ir. Ali. É nesse daqui? Vamos ver. De onde o Beto pegou? Agora a internet fica boa. Ó. Ah, qual é, pô? Agora é ruim, pô, eu que não dá comigo, né? A internet bugou bem na hora, pô. Olha ali atrás, ó. Tá, não? Tem barreira? Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o... Foi triste, not a like. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Foi triste, hein? Já volto, hein? Stream Elements. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo melhor para trazermos uma qualidade de live melhor. Se você poder ajudar com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal. Voltei. Deixa eu pular aí, Fernando.
Tem nada. Vem te buscar de barco aí. Não, tô. Eu já caí? Eu tô voando aqui, ó. Eu boto pra cá então. Ah, bom. Vou dormir. O quê? Dormir já? Matar o cara de boa. Do jeito que eu fui, entendeu? Ah. Até reagi. O MS ficou em 104. Aí depois que os caras me matou, foi pra. Pra 60. Pra. O cara morreu, tava sem cubo, cara. Bom também. Era não, moço. Nós morremos, o cara era bom. Apache, o cara é bom. É o Apache. Eu tirei X1 com esse cara, foi... Cuidado. Fernando, nós morremos por 2 pra ele, Fernando. O cara é bom, nós é ruim. Bom, é eu. Não vi nada. Aí do Victor. Quem tá aí? VIP. Qual, o que era da Corp? VIP e o Victor. O que era da Corp? O Victor era o que era da Corp? Ah, era ele mesmo. Então, minha preocupação é o VIP. Olha o pimentão aí, ó. Pode ir. Eu queria só trocar. Eu queria tirar só a arma só. Sim, tá bugado. Quem tá bugado? O sino. Opa, tem gente aqui. Tá ali, ó. Tá uma mira hoje? Já tem já. Acho que tá lá na outra. Eu não queria de subir não, né, mas... lá na outra. Não tem jeito? Tirou atrasada. Eu vi também, na hora que eu pulei pra me matar, que já tinha.
Vou tentar ir pra um lado, se pro outro, aí eu posso cair eles. E não matar a gente, né? Tentar sair do gás também. Chato. Não nabe. Já passaram aqui também. Tá? Só que aqui eles passaram de lado dele. Achei que eles queriam. Tem carro embaixo aí? Tem, não. Acho que não. Não. Um carro fundado ali, ó. Vou atravessar aqui, ó. Deve ser aqui, hein? Atravessando aqui, ó. E aí, galera, você que tá chegando live aqui agora, aqui, ó, uma boa noite pra vocês. Feliz ano novo aí, atrasado. E se vocês puderem dar uma moral aí nesse reagir que tem aí do lado do meu nome aí, tem o Cobinatsu embaixo e o reagir em cima, um bonequinho com a mãozinha pro alto. Isso aí também ajuda muito o canal. Se você tiver um Prime e quiser ajudar também, ou Deus tocar no seu coração e quiser dar um sub, também ajuda muito o canal a crescer. Um ou outro, você fortalece o nosso canalzinho aqui, ó. Sei que o jogador não é bom, mas as músicas é boa. E assim vamos subindo devagar. Não posso morrer pro Vitor. Tá, o VIP tá ali, ó. Tá na praia? Tá, ele atropelou um bot agora ali, cara. Como que ele viu aquele bot ali, cara? Porra, eu mirei no bot, hein? Caraca, Fernando. Será que tá com... Aquele negócio chama é visão? Ele vê tudo. Ele vê tudo. Porra, ele veio direto no bote, atropelou e foi embora. Tá aqui pegando um carro aqui, Fernando? Peguei. Olha, ela mandou um tchuc-tchuc pro Fernando. Compa, né? Enquanto o Fernando gasta um monte de cubo, né? Eles mandam umzinho pro Fernando. Eu gastei 4 mil. Eu sei. Fernando, tá preparado, Fernando? O problema é o VIP. Gado, né? É o quê? Gado? Achei ali em cima, Fernando, ali, Fernando. Olha lá, ali em cima, ó. Matou um? É. Tá com a minha flamenguinho? Opa, lá em nada. Lá no morro, lá, ó. Eita! Revive, Fernando, revive, Fernando, revive, Fernando, vai, Fernando. Bota barreira, barreira, barreira. Usar o revive, porra. O cara tá atirando de cruzador, cara. Da onde? Aí de baixo aí, ó. Vambora.
Pega meus kits e vai embora. Tem carro aí não, né? Porra. Eu não... Eu tava jogando solo, pô. Tava jogando solo. Olha um drop ali embaixo, ali. Pega o drop ali, ó. Se reviver não, pega o drop ali. O cara me matou rapidinho, cara. Pá, nem vi. É porque eu tava jogando solo dessa equipe. Eu ainda pensei pra jogar o revive ainda, tá com isso? Só que foi pra cobertura. E Carlinho, te tirei em cima lá, cuidado, hein? Lá em cima da torre lá, lá em cima da torre lá. Olha lá. Olha a impressão minha. Impressão minha. Mas tem gente aqui. É lá mesmo, Nath. Cuidado então. É lá mesmo, Nath. Tá em cima da torre lá, cuidado, hein. Ah, ele bateu o Knight. Pega uma coisa aqui, ó. Opa. Tá vindo aqui, ó. Que, vamos sair do gás? Descendo? Tá descendo. Tá. Se eu tirar aquele carro ali, ó. Achei. Olha lá, ó. Tá com as suas armas. Tá com as minhas armas, né? Aquele vagabundo, né? Pra ele, cura? Pera aí. Pera, deixa eu pegar a Knight. Pega a Knight, deixa eu achar, pera aí. Aqui, ó. Mas nós aqui, pegou? Peguei. Ó, o bicho, ó, matou. Taroko matou o bicho. Vai, acelera. Fica. Pera aí. Bora. Fica. Bora, vem de cá. Bora. Vamos atropelar pra eles lá, vamos. Vou morrer pra eles. Achei. Tá lá em cima do morro lá, ó. Aqui, ó. O carro deles aqui, ó. Aqui não, né? Mas ele tá ali, ó. Tá ali, atrás da pedra ali, ó. Ele aí, ó. Tá
Não. Aqui, ó, tá aqui, ó. Cadê, Fernando? Na barreira. Tá indo pro seu lado, mano. Ah, nunca tu vai atirar. Vai tão lá na barreira, viu? Não, aí não, aí não. É o safe, é o safe. Tava lá naquela barreira. Ele falou que não ia atirar na gente, por isso que ele... Ele só matou o bot lá e... Pera, pera lá. Quem? O VIP. Eita! Oxi. Oxi. Que assim de cara que eu dei um... E não, hein? O cara deu sorte, hein? Stream Elements. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito. Considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. Linha boa na cabeça, cara. Quem é corno aí, levanta a mão. Quem é corno, levanta a mão. Fernando, espero tu responder, Fernando.
Eita! Então rapidinho! Vou morrer primeiro, Fernando. Eita, tem alguém aqui. Olha o outro aqui. Cai. Vai, Fernando, mata logo. Finaliza, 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 finaliza. Fernando usa revive. Eu morri pro Steve Universo. Esse aí já assistiu já, né? Assistiu tudo, né? Mexe a cara, começa. Morreu, começa de novo. O mochila já morreu já? Ah lá, atrás, lá, atrás, pirando. Uia! O cheatado matou, cara, viu? O cheatado matou aquele carinha com um tiro só, ia matar vocês dois, cara. Vamos ver. Deixa eu ver o replay. Eita! Vê aí. Eu acho que é cheatado, não sei. De repente eu posso estar enganado. Eu minei ele também, pô. Ah, tá. Vai ser isso, então. Eu retiro o que eu disse, não é cheatado. É impressão minha. Mesmo. Agora botou. Já volto, Fernando, peraí. Agora botou o revive. Bicho, tá roubada. Eu apareci no Shine. É a manage aí. Stream Elements. Falou, estamos tentando comprar uma placa de vídeo melhor para trazermos uma qualidade de live melhor. Se você puder ajudar com qualquer valor, será de grande ajuda. Digite Pix ou PayPal. Voltei. Tô ligado, cara. Eu vou pegar seu corpo já, Fernando. Ah, Manager. Tô bugado, matou esse cara, velho. Cara de colete. E por que corre aqui, Fernando? Caiu errado? Eu caí aqui por quê? Você caiu errado? Eu caí aqui por quê? Você caiu errado? Que merda. Porra, mas banho, cara. Não consegue subir aqui, cara. Outro. É doido, velho. Tinha um bot ali, cara.
Tava esperando ele. Felipe, dando like pra quê? Pra você ou pra mim, Fernando? Ah, pra mim. Mata ele agora. Hã? Opa, não sei se que é isso. Pega esse então, eu, vagabundo. Ô, Nath, tem gente que ficou perto. Por quê? Você deu um sumo. Foi você? Ok, coração? Dá um bot aí, ó. Tá. Eu vou ter que dar uma nova exploração? Foi. Pô, matou o cara que me matou na outra. Na partida. Eu alacado, matei o cara que matou na partida. O cara que eu queria matar, mas. Ele me matou pelas costas. Ah, muito agora. Porra, que demora pegar um kitinho, cara, olha. Isso era pra mim gravar. Acho que eu fui gravar essa. Tá na outra. Pode ir lá. Pode lutear aqui, ó. E aí? Eita, cheio de barreira aqui, ó, viu? Foi outro, botei aí. Ah, tá. Deixa eu ir, pera aí. Bora. Pode ir. Pode ir. Eu vou pegar. Cruzador aqui, Fernando. Tudo Deus do céu. Eu quero isso aí. Garua, sogeki jūkō ga aru wa. Garua, tenkū no mikō ga aru wa. Acho que a gente pode morrer. Tem tudo. Tem que você vai pegar também o Kiara. Kiara. Gelinho, ó. Ah? Gelinho. Agora eu preciso de pente de rifle e de sub, hein? A sub tá completa, né? Tá só o pente de rifle. Mas, pega aqui, ó, a sub. Vou pegar a Nath. Não, pode pegar aí. Pode pegar a sub aí. Pode jogar com ela. Não, não, vou jogar. Eu só quero núcleo e pente só. Tá, tá aqui comigo. Vou pegar o Night aqui. Vim. Aqui, ó. Tá tudo aqui, ó. Eu tô de onde? Ai, que barato. Ataque de prata.
Dá pra matar ela de boa. Ela tá fazendo... Tadinho. Primeira 6? Joguei fora, hein? Eu joguei fora ali. Tem tempo, tem mais. Parei de jogar. É muito ruim, Fernando. Você quer, quer trocar o negócio do carro de lado? Pô? Meu carro. Pelo menos nós não compramos. Meu carro. Tô vendo, não. Vamos embora. O carro virou. Levou 30 aí na partida? Lá. Vem aí. Pode ir. Rivotril, Rivotril, cuidou do meu quadril. Tá vendo? Ninguém aqui não. Pode parar. Já vieram aqui já. Tô aqui, hein? Vou nem parar, não. Vamos lá. Prepara pra atropelar? Prepara pra atropelar? Atropela, vai, vai. Ah! Caraca, Fernando, você jogou revive no C? É. Eu levei um tiro ali de. Usou muita inteligência agora. Tu não viu o cara lá em cima da, da torre lá? Eu vi. Tirando de sniper? Tem três. Esqueci de botar a torre, cara. Tem dois? Tem dois ali em cima lá. Tá foda. Tá, Fernando. É o carro, vou lá. O cara voou lá no carro, Fernando. Tô lá de esquerda, Fernando. Cuidado. Tá nervoso lá, hein? Eu
Caramba, você viu? Note. E aí, Romano? E aí, Fernando? Boa noite, amigo. Tô tentando achar minha tiradeira aqui, cara. Eu perdi ela. Tava aqui em cima, aqui, ó. O cara ali tem uma nata. Ah, perdi. Eu prefiro da Nike, da Sniper. Tenta segurar, hein, Fernando. Eu não tenho. Fernando, você é minha saideira, hein, Fernando? Vou fazer uma raid com a menina ali, ó. Tá jogando Valorant. Então, galera, essa é a minha saideira, hein? Se você não é inscrito, aproveita um bala aí, ó. Dá um sub aí. Falou, olá. Vai passar uma propaganda na sua tela que ajuda demais o meu trabalho como streamer. Só de assistir o AD já ajuda muito, considere virar sub para não ver nenhuma propaganda. E a menina é muito simpática também. É a Jenny, Jenny alguma coisa, Jenny Kate, eu acho. É, Jenny Kate. Trabalhando, tô me fudendo, porra. Ela tá brava. Nath falou, em cima do pinguim. Tá, é, essa André aí, ó.
batata.